Olha só, vem com tudo, meteu o carro por dentro. Agora vai ser difícil pro Léo. Vem João por dentro, Léo por fora. João, show e o deu! Ultrapassagem, tá aí, Cláudio Paulo, Fernando Schneider, os três pilotos juntinhos, os três pilotos juntinhos. Olha só o que vem fazendo, Fernando Schneider. Vem Ramon por dentro, Henrique por fora, Ramon por dentro, Henrique por fora, lado a lado. Os dois se respeitam, vai-se embora Ramon, vai-se embora Henrique. Yeah.